Pessoal, iniciando mais um vídeo aí pra vocês. Pra você ver, quando o trem aperta, aperta mesmo, não é fácil não. Agora, tô mexendo no outro vermelho, né? Como eu tinha deixado ele parado por causa da mudança, e uma correria e outra, fazendo mudança só com azul. Aí arrumei, né, o vídeo aí que vocês viram do embuchamento, né, dianteiro, beleza. Aí agora peguei, acabei de fazer a mudança, cheguei em casa, engoli a comida e tô mexendo, porque tem a mudança 3 horas e falta 1 hora e pouca. Aí o que eu fiz? Comprei um óleo ali, né, porque eu vi o diferencial de manhã tava baixo um pouco, porque tá com um retentor ruim lá. Aí eu fui e comprei, vou trocar o retentor, né, no caso, não tava muito baixo, acho que menos um meio litro mais ou menos completava. Só que aí eu liguei pro ex-dono dele, ele disse que fez um armengo no diferencial. Olha que BO que eu entrei. Aí que acontece, eu peguei e desmontei agora. Quando eu for olhar lá, os dentes tudo quebrado, vou mostrar pra vocês. Apesar na correria, eu adiantando aqui, aí eu nem lembrei, minha mulher falou assim: ah, grava lá um vídeo lá pra você mostrar, porque que é tudo, né, documentário de carro, todo mundo interessa, assim, né, divulgando o que tá mexendo no caminhão, é isso, exatamente. Mas agora o que desanimou foi isso aí. O satélite, né, a planetária, tá tudo ruim. Vai ter que trocar tudo. Aí o que acontece? Tem mudança hoje, tem 2 ainda. Tem amanhã, tem uma viagem. Então é aquela coisa, vou no riscar. Eu vou limpar ali agora, passar um óleo diesel e vou mostrar pra vocês aí. Passar um óleo diesel lá, né, dar uma limpada. Tirei a tampa já, vou mostrar pra vocês. E dar aquele grau pra poder botar um óleo novo, né. Um óleo 140 novo, óleo de diferencial. E tentar rodar amanhã e segunda-feira, parar ele pra mexer nisso aí, trocar essas peças. Mexer nisso aí e vou mostrar pra vocês também a bomba de óleo, né? A bomba de óleo tá com problema. Vou fazer um vídeo sobre a bomba de óleo e vai ser hoje também, entendeu? Vou mexer nisso aí, mostrar pra vocês e vou mostrar a bomba de óleo. Tem que mexer urgente, senão abre o bico o motor e aí pronto. Pra você ver, quando é uma coisa, Deus é mais. Era lá no outro, travou o motor do nada. Agora já pega esse aqui, já acontece esse tanto de coisa. Ainda bem que eu mexo, que se fosse pra pagar, o caminhão ficava mais na oficina do que comigo. E aqui eu desenrolo rapidinho, arrumo e já cai pro mundo. Tem que fazer dinheiro, não é fácil, né? E final de ano, né? Correria. Então tem que aproveitar para ganhar um dinheiro. Então acompanha aí. Não se esqueça de se inscrever, você que não é inscrito. E você que é inscrito, deixa seu like. E ative o sininho para receber em primeira mão. Conto com vocês, um forte abraço. Já vou mostrar para vocês aí a parte do diferencial lá. Ó, pessoal, as coisas tá aqui, já tirei a tampa. Tá vendo aí, ó? Ó, pessoal, já tirei a tampa, ó. Tá vendo? Já lavei, tirei a cola. Aí desmontei, ó. Quando eu fiz o teste, eu botei o dedo, vi que o óleo tá meio com as coisinhas de ferro no meio. Entendeu? Aí eu coisei. Quando eu olho, ó. Ó lá os dentes, ó. Tudo quebrado. E lá mais pra dentro, ó, porque a roda tá travada. Mas eu vou destravar e mostrar pra vocês tudo, ó. Ó lá, como é que, por que não tava roncando? Ó lá, tudo estriado, ó. Os dentes, ó. Tá vendo? Aí vou ter que comprar o kit completo e a planetária. Aí vou ter que fazer completo. Então não é fácil, né? Então é isso aí, pessoal. Agora eu vou botar só o óleo, né? Comprei o óleo ali, ó. O óleo, tá vendo? Diferencial 140. É nos pessoal ali que eu compro direto na mão deles, né? E aí eu vou só dar uma lavada aí, trocar, completar. Depois eu vou fazer o vídeo pra vocês já trocando as peças, né? Vou ver se segunda-feira dá pra comprar essas peças aí. Tem que ser urgente, né? Porque quebrou o diferencial, você fica no prego, não tem como arrumar. Então tem de chegar e trocar as peças. Então é isso aí, pessoal. Paciência, né? E vamos que vamos. Abraçar aí, porque não é fácil. A vida do caminhoneiro não é brinquedo não, né? Ou do freteiro, do carreteiro. A vida da gente não é fácil, né? Ainda bem que eu desenrolo algumas coisas e dá pra, né? É isso aí. Ó, pessoal, levantei o pneu, tá vendo? Pra esse lado aqui escorreu o óleo que tá dentro. Agora eu vou levantar o outro, que é pra escorrer o resto do óleo que tá dentro, velho, né? Entendeu? Pra dar uma limpada. O certo era desmontar lá e limpar, mas isso aí eu vou fazer quando for trocar as peças tudo. Já desmonta tudo, lava tudo e troca, entendeu? Ó, dei uma lavada já com óleo diesel. Agora eu vou arriar esse lado, né? Porque aí eu vou fazer o outro lado agora. Pra limpar, né? Tirar a sujeira. Pessoal, eu tirei esse menino aqui, ó. Que fica aqui embaixo. Entendeu?
que é pra esgotar o óleo. Eu tirei ele, já vi um bocado de limo de ferro. Olha lá, ó, olha lá, eu levantei essa parte, tá vendo? Tá no ar. Olha lá o óleo velho escorrendo, tá dentro, ó. Eu já botei um pouquinho de óleo diesel lá dentro, aí agora tá escorrendo, ó. Tá vendo? É bom que deixa um pouquinho, já escorre. Acabo de limpar. Passo a cola aqui, ó, dá uma limpada, né? Passa a cola. E bota a tampa de novo e bota os 3 litros de óleo, né? A F4000 é 3 litros, eu não sei se isso aqui é 3 ou é 4. Eu comprei 3, mas eu tenho um lá dentro reserva. Aí eu já pego e completo. Então é isso aí, pessoal. Você tá vendo? Daqui a pouco eu já passo pra vocês aí, já fechadinho, tudo ok. Limpando essa parte aqui de dentro, ó. Olha o que é que eu achei. 2 pedaços de ferro. Tá vendo? Dá pra ver aí, ó, 2 pedaços de ferro. Agora, igual eu tava mostrando pra vocês aquela hora. Olha aí, ó. Ó, os dentes quebrados, ó. Tá vendo? Ele um dia falou, não, tá zero. O diferencial tá zero. Olha aí a sequência de dente quebrado. Vendo aí, ó. Chega mais perto pra vocês verem, ó. Tá vendo aí? Esse aí já foi, já era. Tem que trocar, né? Essa aí é as de dentro. Fora o rolamento de lá, também tem de ver, né? E as pontas do eixo. E é isso aí, pessoal. É BO atrás de BO, mas é assim mesmo, né? Vamos aí com força, cabeça erguida e correr atrás do prejuízo, né? Vou fechar aí que eu vou fazer a mudança daqui a pouco. É próximo aqui a mudança. Todas as duas é perto. Então não corre muito risco não. Amanhã que eu vou para Caraguá, cedo. E aí, entendeu? Acho que na hora da saída eu vou filmar para vocês verem aí. O que que eu vou carregado é só um bate e volta, só levar algumas coisinhas e voltar amanhã, né? Mas com fé em Deus já vai dar tudo certo. É isso aí, pessoal. Já vou mostrar para vocês aí fechada aí a tampa. Vou dar mais uma, tá escorrendo ali ainda. E levantei o macacão todo para poder escorrer. Tá escorrendo ainda, vou dar mais, olha lá, escorrendo, vou dar mais uma lavada de óleo diesel, agora a última, e passar a cola e fechar e completar e colocar o óleo. É isso aí, pessoal. Ó, pessoal, já tá limpo aí, tá vendo? Olha lá, já limpei, já dei a segunda lavada. Aí agora eu vou passar a colinha, é boa, eu gosto da cinza, aí me venderam a vermelha, né? Faz tempo que eu tenho reserva também. Aí essa que usa no motor, aí eu vou passar ela agora e vou fechar aí. Ó, pessoal, passei a cola aí, tá vendo? Aí agora, só encostando os parafusos, que minha bichinha vai fazer o resto. Não pode apertar muito, porque a bicha é violenta, senão quebra os parafusos. Aí, pessoal, menos de 1 minuto apertei tudo, ó. Tudo ok, só falta um ali. Vou encaixar eles e já vai ficar chique. Tá vendo que a máquina já adianta, né? Pra tirar foi rápido, pra colocar também é rápido. Então a ferramenta, né? Como eu não pago mecânico, eu mesmo investi nas ferramentas. Então é isso aí, pessoal. Mais um BO. Mas é assim mesmo, né? Agora eu vou botar o óleo, que é por aqui, ó. Completar o óleo agora e já vou cair para trabalhar. Beleza? É isso aí, pessoal. Obrigado a vocês por assistir o vídeo aí. Um forte abraço para todo mundo. E você que é inscrito, né? Dá aquele likezinho. E você que não é inscrito, se inscreva no canal para fortalecer nosso canal. Conto com vocês. Um forte abraço e fique com Deus. Tchau, tchau.